Só de olhar pra você, encontro inspiração pra viver, com a motivação pra fazer um mundo bem melhor. O tempo só fortalece a nossa história, cada dia uma página pra gente escrever. Eu vou te levar pra sempre na memória, todo tempo é um mundo novo que eu descubro com você. Fazer a diferença é nossa missão. Sempre em minha memória, na minha trajetória, o Marista é parte da minha história. Aprovação, cultura, arte, tecnologia por toda parte. A gente te prepara pra cada conquista. Essa é a inspiração que move o Marista. Eu sei que...